Beleza, seja bem-vindo a mais um vídeo. Depois da vinheta, nós voltemos. Temos de novo. Ó, uma fogueira de São José hoje, né? Uma fogueira de São José hoje aí, ó. Tá queimando, ó. Fazer um 360 pra vocês verem aí. Tá quente que só pra caceta aqui. Ó. Ó. Aí, ó. Sítio Tapuio no município de São Bento, Pernambuco aí, ó. Ó, fazendo um 360 graus. Deixa muito like, se inscreva no canal e ative o sininho de notificação para receber vídeos novos, viu? Ó, a fogueira. Valeu! Transmissão ao vivo, não tenho como fazer não. Porque nós estamos gravando, eu tô gravando em um celular. Eu só gravo vídeo em celular. O meu canal é nele. Ó, o outro canal lá. Tinha o outro canal lá, o canal lá, o meu prefeitura. O celular deu defeito, deu loop finito. Eu tirei a bateria na atualização do sistema. Aí deu um trava. Ó, galera. Você pensa que essa casa tá pra ali, mas não tá, né? Ela tá pra cá. Inverte tudo. Ó. Aí deu problema no meu outro celular, viu? Aí não se inscreva mais não lá. Venha pra cá. Quem tiver assistindo esse vídeo. Vocês veem que a câmera do meu celular fica manchada, né? Ó, a fogueira, a fogueira. Acho que tá dando uns 80 e poucos graus Celsius aí. Não, mas 100 já. Tem gente que pula em cima. Ó, aí vou tirar a tocha aqui, galera. Eu fio a tocha. Já pode tirar já. Ó, tá pegando fogo ainda, ó. Tá pegando fogo, ó. A tocha, a tocha, a tocha. Oxe, cadê o fogo dela? Aí, isso aí sai, menino. Esse foguinho aí sai. Deixa, Não sai grandão, não. deixa eu pegar fogo aqui, ó. Olha, chegando vídeo pra eu aí agora, ó. Qualquer coisa, se o vídeo sair aí, defeito no... Qual é o nome lá? Defeito no... Nas mensagens chegando aí, se o vídeo sair. Agora chegou uma mensagem silenciosa. Viu? Olha. Apagou. Vou botar aqui riba. Viu? Ó. Eita, olha. Deixa aí pegar a coisa. Pega. Fazer mais um 360 aí, ó. Pra vocês verem. Eita, dá não, dá não. Quer fazer um 180 só. Um 180 graus. Não, 90, é 90. Não, é 200 e pouco. Não, é 100 e pouco. Oi, 80 e pouco. Ó, os graus. Fui quase 300. Importando. Essa tá boa que não tá quente, não. Só quente. Tá bom. Deixa muito like e se inscreva no canal, viu? 2 vídeos por dia eu tô postando agora. E siga lá no Instagram. O link tá aqui embaixo. O link na descrição tá aqui embaixo. Instagram e like. No teu like, o aplicativo. Segue eu lá. Que lá vai aparecer novos conteúdos para vocês. No like e no Instagram. Notícia eu dou do canal, viu? Viu? Ó, tá aí embaixo. É porque eu sei botar aquele... Parece que tá um endereço, sei o que lá. No Instagram pra botar na descrição. Que tá um... Ó, tá vendo? Ó, o fogo aliviou mais. O fogo tá vermelho agora. Viu? Ó, o fogo tá vermelho. E eu vou pausar o vídeo. Voltei de novo, vai que a minha fogueira tá lá, ó. Ó, ó a fogueira. Ó, nós vem voltando. Deixa muito like e se inscreva no canal. E ativa o sininho de notificação. Outra vez. Pra vocês não se lembrar que o like e o se inscreva não tá. Se inscreva. Não tá dando, ó. Essa é Franciele. Eu vou borrar a cara dela aqui, viu? Vou borrar a cara e dela também, viu? Ó, por enquanto sai, né? Que eu posto vídeo lá, eu faço a montagem no Kimi Master. Você pode fazer Kimi Master. Eu vou ensinar vocês como faz vinheta e tudo lá, viu? Daqui uns dias, viu? Ó, a fogueira tá quase acabando, pra dizer. 24 minutos aí, ó. Olha, câmera ruim. Ó, a câmera tá ruim. Quando você chega dentro de casa, ó, quando você chega... É onde que eu faço as gravações na casa da minha avó aqui, ó. No like eu fio assim, ó. Eu fio aqui e você passa lá no
no YouTube, sei o que mais pra lá que eu esqueci. É, eu fiz assim. Esta é Juliana, E o pau vermelho? Não leva pintura não, depois vai tomar banho. Esta ali é Fluciele. E esta é vó. Viu? Nós Essa é a minha avó. vamos borrar. Esta é. Já que eu sei que me macho fazer os negócios lá, né? Já que eu sou sabido. Eu deu banho aí no sistema aí. Eu voltei de novo. Pra ouvir de novo, viu? Ó, vou finalizar esse vídeo por aqui, bem, viu? A parte aqui, cortou. Chegou uma mensagem aí, sei de que porra. No celular que chega sempre. Aí, atrapalhou o vídeo. Mas eu sei fazer a montagem no que me macho, né? Valeu e foi! Deixa muito like, se inscreve no canal. E ativa o sininho de notificações.